Eu entrei numa guarda do exército, segurança de um shopping. A guarda era do exército mesmo. Eu entrei para servir nessa guarda e servia normalmente, trabalhava normalmente. Então, todo guarda que faltava na corporação, o tenente, que tinha o nosso tenente, nosso capitão lá, que era tipo um regimento militar mesmo, né? Aí chamava a gente e falava: pô, faltou um guarda na corporação, o que eu vou fazer? Falou: não, fica, eu posso ficar. Aí ficava toda vez que faltava um guarda, ficava na vaga do outro guarda, né, tirando serviço para outro guarda. Quando eu fui ver, eu estava estafado. Eu tirava muito serviço na época, andando muito, dobrava pra caramba. Aí fiquei estafado. Aí quando eu fui ver, eu já estava internado dentro da colônia Juliano Moreira. Na minha folga, eu entrei em crise e fiquei internado dentro da colônia Juliano Moreira. Quando a família foi me descobrir, eu estava aqui dentro e a família não me abandonou, não. Chegou na primeira quitanda, tem maçã, tem. Comprou uma maçã pra mim, foi andando comigo, foi andando, foi andando, foi andando. Ó, casa da sua tia tá chegando, hein? Chega lá, se comporta, que seus primos tá doido pra te ver. Dei a mão a ela, me deu a mão, foi andando, foi andando. Pô, que apartamento é esse aí? É apartamento que ela comprou. Ah, que ela não tem dinheiro, como ela vai comprar apartamento que mora em casa alugada? Não, ela comprou esses dias mesmo, tem uma mentira. Aí quando olho assim, que portão azul grande, aí, mãe. Se ambulante tá falando, ei, vi pra alguém que tá passando mal. Aí o segurança lá olhou, é paciente, é. Primeira porta, aí veio segurança atrás, pensando que eu ia meteu o pé. Bom, me botaram como assim, como fosse um lixo. Como um lixo. Para mim bater aqui eu não lembro não. Só que quando eu vim para cá, quando eu acordei, né, que eu saí de lá do, acho que foi da Ilha do Governador, não sei bem. Aí eu tava na cama, amarrada. E tinha tomado choque na cabeça. Ah, eu lembro disso. Que quando a gente tomava choque, no mesmo dia a gente não lembra, só depois. Com muito custo para lembrar. Foi devido drogas. Eu fui usuário de droga, tem uns 22 anos também que eu afastei. Quando eu comecei a pintar, foi aí que eu me afastei das drogas. Estou afastado, me recuperei. Já trabalhei em Santa Cruz, fazendo terapia com os alunos lá, encabeçando a aula de pintura. Eu e Gilmar Ferreira. E estou nessa. Há anos. Ateliê de Gaia tem mais ou menos uns 15 anos. E você frequenta quantos? Não, ateliê de Gaia não tem mais ou menos 15 anos, não. Tem mais ou menos 10, 15 anos, por aí. Mas eu, na colônia, eu tô desde 19 anos. E há quanto tempo você... Como é que você descobriu o ateliê de Gaia? E o ateliê de Gaia eu descobri com na época do Jorge Gomes. Não era ateliê Gaia, era maternidade. Era o ateliê, era lá em cima, era a maternidade. Quem tomava conta era eu e o Leonardo. Doutor Jorge Gomes era o nosso diretor, doutora Denise também trabalhava com a gente, várias pessoas. Doutora Rita foi uma pessoa que deixou uma história muito boa com a gente aqui. Ela lutava pelo nosso trabalho, eu tenho uma saudade imensa dela. Ela me ajudou muito, isso aí não é para qualquer um, não. Nunca me pediu nem nada, nada em troca, nunca me pediu em nada. A não ser pedir sim. Ó,
Para mim nunca largar meu trabalho. Sou coordenadora do Ateliê Terapêutico Gaia, que é um espaço assistencial do Instituto Municipal de Assistência à Saúde Juliano Moreira, aqui no Rio de Janeiro, mais precisamente dentro da colônia Juliano Moreira, em Jacarepaguá. Nós utilizamos a arte com a finalidade de reconstrução do cotidiano de pessoas que tiveram em suas vidas o histórico do sofrimento mental. Tudo ligando eletricidade, alto-falante de carro, fiação de caixa de som, sapato de criança, carrinho de criança, empurrar criança, prata antiga que não vale nada. Vale nada essa prata, já é antigo já. Prata já é antiga. Como é que se chama essa? Isso é uma arte de... Bom, daqui é uma obra de arte. Esse trabalho aqui, eu vi essa madeira em forma de gota. Ó, o artista, ele vê arte em tudo, né? Até num pedaço de madeira ele vê arte. E eu vi aqui, ó, num pedaço de árvore, num tronco de árvore, num barro, na pedra, em qualquer lugar ele vê arte. No lixo, né? E eu vi esse aqui no lixo, uma forma de gota. Eu falei, pô, a arte contemporânea dá pra mim fazer uma colagem com essa madeira aqui. Esse trabalho aqui, o nome desse trabalho aqui é Pensar em Tu. O nome desse trabalho aqui é Viagem, o mundo é minha morada, todo lugar é meu lugar. Ao mesmo tempo, um morro, ao mesmo tempo, uma casa. Mas ao mesmo tempo, quem está subindo o morro são muitos dos políticos. O sapato tem olho, mas não chega só com corrupção. O sapato é pintado de ouro, mas não faz nada por ninguém. Porque os políticos sobem o morro bem vestidos e bem calçados, os pobres descem descalços. Verba mal dividida, corrupção, tudo isso. E o mundo é minha morada, todo lugar é meu lugar, dessas pessoas que moram, que são jogadas na rua e nos hospitais. Se os políticos só recebem a verba para poder ajudar o povo, era para destinar o povo mesmo, né? Mas é o contrário. De avião já andei. Já andou? Já andei. E aí, como é que é? É um troço assim que nem um algodão, a pessoa assim, dentro do avião, o avião fica assim com a pessoa, pra cima, pra baixo, né? No alto mar, o avião fica assim e vai afundar, não vai afundar, o avião vai subir. Que é famosa, até hoje, muita gente sabe, me procura, porque eu também tenho uma coisa que às vezes eu quero, sabe, me comunicar, às vezes eu não. Mas graças a Deus, eu sou muito conhecida. Toda vez que vem visita assim grande, vem logo perguntando por mim. Fiz uma palestra lá no Gama Filho, eu não esperava. Falar sobre o que aconteceu, como é que é meus trabalhos, a minha vida, a rotina do meu trabalho. Muita gente me aplaudir e tudo, e muita gente já me conhecia. Vendi pro Bial, vendi pro Jabô. Mas o que pagou mais foi o Jabô, foi R$1.000. Eu tive com a Xuxa me homenageou no programa dela, foi dia 29 de agosto de 1999, me homenageou no programa dela, Pedro Bial esteve aqui fazendo reportagem comigo, o programa 24 horas também, Video Show, Mauro Mendonça, Helena Ranaldi, várias pessoas me entrevistou aqui na colônia. Me descobriram por uma entrevista que eu dei pro Fantástico e programa 24 horas. Uma entrevista que eu dei pro Fantástico e programa 24 horas, que eu pedi pro mundo vir conhecer a realidade da colônia. Aqui na realidade, quando eu entrei pra colônia, a colônia tinha outra realidade. Eram os pacientes andando maltratado, andando pelado pela rua, andava maltratado. Era eletrochoque, várias coisas ruins aqui que tinham os pacientes. Então eu comecei a mostrar pro mundo, para as minhas entrevistas, quando eu dava,
para as pessoas do mundo todo virem conhecer a colônia Juliano Moreira e via, ver o outro lado da vida da colônia, ver outra realidade da colônia que tem aqui dentro. E está mudando muita coisa aqui.